tambores da libertação são os ritmos tocados pelo coração de Luffy em seu despertar. Uma música que não só convida os oprimidos a dançarem e se divertirem, mas que dita a quantidade de poder que Nika está liberando. E aqui adentramos em um mistério interessante. O poder não é somente sobre força, é sobre energia. Afinal, quando Luffy fez ecoar os seus ritmos pela ilha de Egghead, um robô ancestral despertou. Mas como isso é possível? O que é esse poder que o Luffy emana? Quero saber mais sobre a energia divina de Nika, Deus Sol, e como isto revela o que é o Tesouro One Piece. Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. E hoje trazendo um vídeo muito legal, uma teoria que eu particularmente gosto bastante da atualidade, que poucas pessoas comentam, muito por conta dos grandes acontecimentos do incidente de Egghead, mas que envolve a energia dos tambores da libertação que está alimentando aquele robô ancestral. Que é essa energia? Como que ele despertou há 200 anos atrás? Tem umas coisas bem interessantes aqui que eu acho que até revelam o que é o Tesouro One Piece. Então, pode ter spoiler nesse vídeo, assista por sua conta e risco. Antes de eu falar disso, dá um confere no nosso patrocinador aí. Vou te falar uma coisa bem legal agora. Você sabia que dia 28/2 é comemorado o Dia do Amor Próprio? A data ainda é pouco falada, mas é muito importante para nos lembrarmos de cuidar de nós mesmos, de nos amarmos. E quando falamos de nós, homens, sabemos que o autocuidado muitas vezes fica de lado, impactando aí na nossa autoestima e, consequentemente, no nosso amor próprio. Além da comum ausência de hábitos de autocuidado, 50% dos homens lidam com a calvície, o que acaba impactando diretamente em como nos enxergamos. Então, que tal cuidar desse amor próprio, mantendo a sua autoestima lá em cima? Se você está começando a reparar em entradas crescendo, já vê a calvície um pouco mais avançada, eu quero apresentar para você os produtos da Manual para você realizar essa mudança na sua vida. Com a Manual, você não precisa sair de casa e nem esperar em salas de consultório. É tudo online. Basta acessar o site, responder ao questionário sobre a sua queda de cabelo e um médico especialista vai cuidar individualmente do seu caso, vai avaliar e prescrever o melhor tratamento para você. Além de contar com uma entrega super discreta para manter toda a sua privacidade. Se você seguir a prescrição médica direitinho e fazendo o tratamento de forma contínua, os resultados tendem a serem mais visíveis a partir do quarto mês de uso, conforme a prescrição. E você pode ver isso, inclusive, nas fotos reais de antes e depois dos clientes Manual. E o melhor de tudo é ter acompanhamento clínico gratuito e ilimitado. Claro, para você inscrito aqui no canal, vai ter um super descontão daqueles. É só usar o cupom CANALMANGAQ40 para ter 40% de desconto no primeiro pedido, mais frete grátis. Então clica aqui no link da descrição e aproveite. Vai lá e corre, porque é por tempo limitado. Recadinho dado, meus amigos. Agora sim, vamos falar tudo sobre a energia dos tambores da libertação. Então vamos lá, meus amigos, eu queria começar falando aqui das misteriosas cidades de ouro. É um anime dos anos 80 que eu já trouxe em primeira mão para vocês um vídeo em como esse anime tem diversas coisas muito parecidas com a série The One Piece. Temos Esteban, o protagonista, que tem o poder de trazer o sol e parte em busca de um reino antigo destruído por uma guerra ancestral. Temos os Olmecas, os deuses astronautas e humanos de borracha. Uma garota, última da sua linhagem e que sabe ler uma língua antiga, entre outras coisas legais. Eu vou deixar esse vídeo aqui para vocês darem uma olhada. Se você ainda não viu, tá aqui no card, clica aí, beleza? Mas o principal aqui, galera, é o mote central dessa história. Temos os nossos heróis utilizando os medalhões do sol, que são as chaves que abrem as cidades de ouro. O medalhão, olha que coisa legal, é composto por duas partes, uma em forma de lua crescente, que serve de suporte, e uma outra representando o próprio sol, que seria a parte central. E o nosso protagonista, Esteban, recebeu o seu medalhão de um marinheiro, tal qual Luffy recebeu o seu chapéu de palha de Shanks. Só que o foco principal aqui é a busca pelas cidades de ouro, que são cidades enormes e lendárias. São 7 no total, e em cada cidade
eles sempre encontram um artefato do antigo reino chamado de o Grande Legado de Mu, que é o nome desse reino apagado. E o que esses artefatos fazem? Cada um tem seu poder próprio. Só que descobrimos um pouquinho mais disso quando visitamos a sexta cidade chamada Orugini. O artefato dessa cidade é diferente dos outros. Ao invés de uma coroa, um reator solar, temos uma projeção profética revelada aos nossos protagonistas que um grande meteoro vem em direção à Terra e a única forma de salvar o planeta de sua obliteração é reunir o legado de Mu na sétima cidade para criar a cidade escudo e ativar o canhão solar. O mais legal aqui, galera, é que eu sempre tive uma teoria particular que de vez em quando eu me lembro dela. E o que é essa teoria? É que o chapéu de palha gigante de Imusama, que pode ser o tesouro sagrado de Mary Joyce, não seja somente um chapéu gigante, sim algo como o legado de Orugini, que o tesouro de Mary Joyce possa assumir a forma do que mais representa perigo quando questionado, e por isso temos Imusama com os cartazes do Barba Negra, Poseidon e Luffy. Mas o que se revela a Imu é o chapéu de palha por Luffy ter a fruta de Nika, e eu acho muito legal essa ideia. Mas concluindo aqui as cidades misteriosas de ouro, sabem onde é construída a cidade escudo com seu canhão solar para parar o meteoro destruidor de mundos? Na França, mais precisamente no castelo real chamado Château de Chambord. E bem, creio que você já percebeu que esse lugar é exatamente a mesma inspiração que Oda usou para o castelo Pangea de Mary Joyce. Sim, são as mesmas localizações. Mas onde eu quero chegar aqui com todas essas ideias? Percebam o quanto de cidades misteriosas de ouro envolvem energia para salvar o mundo. Graças a esse anime, eu tenho a minha opinião pessoal que eu descobri o que é o tesouro One Piece, ou pelo menos uma parte do seu funcionamento. Um reator capaz de energizar o mundo, que vai rotacionar os polos em sua posição correta. E isto cada vez se torna mais e mais a minha ideia favorita do tesouro lendário. Porque quando eu fiz o vídeo dos paralelos de One Piece às cidades misteriosas, ainda não tinha Vegapunk falando sobre uma energia invisível, e muito menos o Luffy ativando um robô ancestral. Bom, o Luffy, ele aumentou os sons dos tambores da libertação, e um robô que estava adormecido há 200 anos despertou. Uma máquina ao qual o Dr. Vegapunk, maior gênio do mundo, não descobriu sua fonte de energia. O seu máximo aqui nos estudos desse robô do século perdido foi conseguir replicar o Vegaforce 01, um robô abastecido pelos geradores da ilha de Egghead. A partir daqui, um leque de mistérios e teorias acabam nascendo. Como pode o som de um coração energizar um robô ao qual o maior cientista do mundo nem mesmo fazia ideia de como ligar? Como esse robô atacou Mary Joyce há 200 anos atrás? Energia residual? Um antigo usuário da fruta de Nika despertando? Um dial de Skypiea com sons dos tambores da libertação? São boas ideias, né? Mas primeiro pegamos duas passagens aqui do Vegapunk que, na minha opinião, são aquelas passagens que contém tipos de falas que daqui a algum tempo todos vão se lembrar, porque se conecta diretamente com alguma revelação do futuro. Primeiro de tudo, a fonte de energia de Egghead, a energia que move o Vegaforce, a cópia do robô ancestral. A fonte de Egghead é nada menos que o fogo. Lilith nos conta que o fogo pode ser convertido em qualquer tipo de energia. O Frank questiona a quantidade de recursos naturais gastos para manter a ilha em funcionamento. E Lilith, em uma pergunta retórica, diz: se pelo menos existisse uma chama que nunca se apagasse, então ela seria capaz de criar o seu próprio sol. E isso é gritante, galera. Na minha humilde opinião, isso aqui é a revelação do que é o tesouro One Piece. Pelo menos uma parte central dele, um reator de energia infinita, capaz não só de reconfigurar o mundo, mas de fornecer energia às máquinas do Vegapunk, suas máquinas de comida e todos os seus inventos que poderiam mudar o mundo, vão se valer dessa energia no final. O sol que Lilith busca, e curiosamente, temos que lembrar que tipo de deus Nika é chamado. Muito possivelmente, Nika é a origem desse tesouro lendário. Chamas e sol, lembrem bem disso. Outra passagem bem legal, né? O Jinbe, ele diz que as pessoas entram em guerra por recursos naturais. E o Vegapunk então nos revela que isso acaba sendo uma tolice, porque há energia em todo lugar. Uma energia que ele se refere como
poder e que se pudesse ser convertido para uma forma visível, eles acabariam com essas guerras. E sua busca para descobrir o que era tal energia, Vegapunk se aventurou pela energia antiga que fez o robô ancestral funcionar. Bom, agora sabemos o que é a energia. O Luffy emana ela e deve ser o poder que deve ativar o tesouro One Piece. Por isso Roger chegou cedo demais. Por isso Shanks só agora partiu para pegar o tesouro. Nika precisa estar desperto para o que quer que exista na última ilha funcionar perfeitamente. Mas se os tambores contêm a fonte de energia, como o robô despertou há 200 anos atrás? Apesar das ideias que eu citei atrás serem todas legais e válidas, eu tenho a minha pessoal que eu acho que é a mais certeira. Primeiro que não foi a fruta de Luffy há 200 anos atrás. Lembrem que o Gorosei disse que essa fruta não desperta há séculos, dando indícios aí de que isto não acontece desde o século perdido. Então, quem ou que fez o robô atacar Mary Joyce, que subiu cerca de 200 anos antes da história atual? Os homens peixes. Sim, meus amigos, notem que quando Vegapunk conta sobre o robô ancestral, temos Nico Robin dizendo que nesta época, 200 anos, foi o começo do movimento pelo fim da discriminação dos homens peixes. Só que antes da Robin dizer isso, temos esse quadro aqui. Olhem a cara do Jinbe. Ele reconhece o robô. Essa cara dele vem antes da informação da Robin sobre o movimento dos homens peixes. Mas e a energia para o robô então? Nika não desperta 800 anos? E aqui mora a nossa resposta. Usaram o tesouro Tama Tebako, que quase certamente possui o mesmo poder da energia ancestral de Nika. Rod Jones, nos tempos atuais, roubou o conteúdo desse baú e criou suas pílulas esteroides. A primeira coisa a se notar é que ele fica todo branco quando usa o poder, com a aparência que só vimos nos Sulongs e em Nika. Sulong é o poder que os Minks ganham ao olhar para a lua cheia, e deve ser a mesma energia invisível presente nos tambores da libertação. E o mais legal de tudo, galera, notem, quando o Luffy desliga o seu Gear 5, ele literalmente tem o mesmo efeito colateral que a tripulação do Hold Jones. Quando o poder das pílulas acabou, eles ficam velhos. Lembrem que a Stussy se infiltrou na festa de chá da Big Mom porque queria roubar o conteúdo do Tama Tebak. E para quem a Stussy trabalha, Dr. Vegapunk. Pois é, meus amigos, Hold Jones prenunciou a transformação do Luffy há muito tempo, mas também nos revelou como o robô ancestral foi ativado há 200 anos atrás. Foi no início do grito pelo movimento de libertação dos homens peixes, e o robô, programado para atacar os inimigos naturais de Joy Boy, escalou a Red Line. Agora, acredito que o principal objetivo da fruta de Nika é atuar como esse reator de fusão nuclear que pode abastecer o mundo inteiro com os inventos tecnológicos, fornecendo energia ilimitada à chama eterna. Essencialmente, Luffy é o motor. Isso pode ser inclusive visto no seu sistema de gears, que são nomeados devido às marchas de um carro com câmbio manual, que permite que o motor atue com mais potência com base na sua marcha. Sendo ele agora o Deus Sol, acredito que ele deveria ser capaz de imitar as propriedades do Sol, que é uma fonte de energia constante sendo liberada a partir de fusão nuclear insanamente poderosa no seu núcleo. Uma fonte de energia essencialmente infinita. Um enorme reator de fusão nuclear. Motor com suas marchas. No século perdido, Joy Boy deve ter utilizado essa mesma habilidade para alimentar toda a tecnologia avançada do Grande Reino. E no final da série, o Luffy vai assumir o mesmo papel e energizará a nova tecnologia para o mundo, fornecendo então a chama eterna que Vegapunk tanto busca e também ativando o tesouro One Piece. Temos evidências de que uma fruta do diabo é capaz de fornecer energia suficiente para alimentar tecnologia muito avançada e antiga. Isso é mostrado através do poder da Arca Maxim do Enel, quando ele usa a sua fruta da eletricidade, mas também nas ruínas da lua, que ele ativa uma cidade inteira. Isso aqui é um prenúncio do propósito superior da fruta de Nika, que é ainda apoiado por todo o prenúncio do Deus Sol vindo de Skypiea. O propósito final de tudo isso, One Piece, energia, Nika, armas ancestrais,
é a reconfiguração do mundo. Pluton Destroy Red Line, que nada mais é do que um anel de contenção de um mundo que foi reconfigurado há 1500 anos atrás e está com seus polos invertidos. Por isso o mar subiu e o clima é completamente maluco, escondendo também a verdadeira Pangeia, o continente único. Poseidon vai ordenar que todos os colossais reis dos mares nadem pelo cinturão calmo ao redor do mundo, iniciando uma rotação dos eixos, e Uranus possivelmente cuidará do clima. Já Luffy, com seu coração, faz a energia chegar às máquinas para o avanço da humanidade, se tornando um sol real para trazer liberdade e riso às pessoas do mundo. Um novo amanhecer chamado pelos ritmos do seu coração. Muito legal, né, galera? É meu mistério favorito de Egghead, e o fato do Vegapunk não conseguir replicar as Logias está envolto nesse mistério de por que ele não consegue criar uma chama eterna para fazer as suas máquinas funcionarem. Só que o Luffy tem essa energia emanando dele. Será que vai ter uma marcha superior aonde isso é infinito e vai alimentar essas máquinas? Talvez o Tesouro One Piece consiga, de alguma forma, quando ser ativado como robô ancestral, gerar essa energia continuamente para todas as máquinas e avanços tecnológicos. Legal pra caramba isso daí, né? E você acha que foi o Tamatebako que ativou o robô ancestral? Ou teve um usuário antes de Nika? Ou foi um Dial? Tocaram o Dial lá, os tambores? Ou será que ecoou lá das nuvens, né? Tava tendo uma festa lá, uns batu que ativou o robô. Qual a sua teoria? Minha preferida é do Tamatebako. Gostou das conexões com a Cidade de Ouro? Legal pra caramba, né? E se gostou desse vídeo, deixa um likezão pra mim saber, tá bom? Até a próxima, valeu por assistirem. Fui.